Eu atuo no Rio de Janeiro, eu sou do serviço de cardiologia e terapia intensiva do Hospital Barra D'Or. Estou lá há 16 anos. A gente vendo cada um com as suas famílias, algumas pessoas se reencontram no Rio de Janeiro, eu sou de lá, então ainda encontro. Mas é muito bom, e aí volta tudo que a gente passou, tudo que a gente viveu, é bom demais. O modelo que a gente teve de ensino, a cobrança que a gente teve, os professores, as aulas, fizeram toda a diferença. Hoje eu sou quem eu sou por conta da Faculdade de Medicina de Petrópolis. Eu tenho muito amor à minha profissão, inclusive por conta do que a gente fez, do que a gente cresceu e o que a gente construiu junto.